Decifrar os códigos da inteligência nos faz entender que não somos deuses, mas seres humanos imperfeitos. Decifrar os códigos do eu, como gestor do intelecto, da resiliência, do carisma, do altruísmo, da autocrítica, do debate de ideias, da intuição criativa, não é um dever, mas um direito de cada ser humano que busca ter uma mente brilhante e procura excelência emocional, social e profissional. É um privilégio. Daqueles que compreendem que, quando a sociedade nos abandona, a solidão é suportável. Quando nós mesmos nos abandonamos, ela é intolerável. pesquisador da complexa inteligência não me curvaria diante de nenhuma autoridade política e de nenhuma celebridade mas me curvaria diante de todos os professores e alunos do mundo são eles que podem mudar o teatro social são atores insubstituíveis dedico humildemente o código da inteligência a cada um deles augusto cury Código da Inteligência é um livro que descreve de maneira instigante, inteligente e, o mais importante, simplificada, o complexo processo de formação de pensadores. Quais códigos foram decifrados por determinadas pessoas que as fizeram sair do rol das comuns e as levaram a expandir o mundo das ideias na matemática, física, filosofia, espiritualidade, política e relações sociais? Quais códigos foram decifrados por profissionais e os ajudaram a se destacar no teatro empresarial? Quais códigos foram desenvolvidos por seres humanos que os levaram a ser criativos, solidários, generosos, cativantes e saturados de prazer? Alguns estudantes decifram determinados códigos da inteligência. Que os transformam em empreendedores, debatedores de ideias e construtores de conhecimento. Outros, embora tirem excelentes notas escolares, não os decifram e tornam-se tímidos e frágeis repetidores de ideias. Augusto Cury, psiquiatra, pesquisador de psicologia, autor de uma das teorias mais disseminadas sobre o funcionamento da mente e um dos autores de maior sucesso no Brasil. Nos desvenda os códigos da inteligência sob o enfoque psicológico, filosófico, psicopedagógico e sociológico. Sua abordagem sobre os oito códigos de inteligência o deixará perplexo e desafiado. Decifrar esses códigos é fundamental para conquistarmos saúde psíquica, relações saudáveis, criatividade, eficiência profissional e prazer de viver. Infelizmente, as escolas de ensino fundamental, médio e universidades não levam seus alunos a desvendá-los e aplicá-los. Neste livro, o autor indaga: Em que espaço se ensina a decifrar o código do filtro dos estímulos estressantes? Onde se educa a capacidade do eu como gestor psíquico? Em que instituição se aprende o código da resiliência? Para superar adversidades. E o código do altruísmo e da intuição criativa, onde são decifrados? E ainda afirma: somos uma sociedade doente que tem formado pessoas doentes. Augusto Cury também discorre sobre as quatro armadilhas da mente humana que bloqueiam a inteligência, asfixiam a emoção e abortam a execução dos projetos de vida. Ainda aborda os hábitos dos bons profissionais e os compara com os hábitos dos profissionais excelentes que sabem decifrar os códigos da inteligência. Ao longo da narrativa, são destacados vários pensamentos de Augusto Cury, que foram garimpados de alguns dos seus mais de 20 livros. Esperamos que você decifre e aplique os códigos da inteligência em todos os espaços sociais que viver. Os Editores treinando o um intelecto para decifrar os códigos da inteligência. Tito, o general romano encarregado de construir o Coliseu, sentia orgulho porque o exército romano era o único que se preparava para a guerra em tempos de paz, que treinava seus soldados durante todo o ano. Era o mais eficiente. Com seu exército, ele devastou Jerusalém no ano de 70 depois de Cristo. Causando atrocidades inimagináveis, levando dezenas de milhares de cativos a Roma. Em meio às lágrimas e ao sangue de seus cativos, o grande general construiu monumentos que até hoje estão de pé. O treinamento que antes atingiu os exércitos e algumas poucas áreas da sociedade hoje permeia todos os setores. Estamos na era do treinamento. Treina-se para praticar esportes, andar, dançar, Calcular, escrever, contar histórias, encenar uma peça. Treina-se para dirigir veículos, pilotar aviões, operar máquinas. Treina-se para falar em público, usar computadores, fazer programas, administrar empresas, executar projetos. Treina-se para tomar vinho, apreciar uma obra de arte, observar a qualidade dos produtos. Entretanto, quando tudo parecia perfeito na era do treinamento. Eis que, ao olhar para as mazelas psíquicas e sociais das sociedades modernas, constatamos que cometemos um gravíssimo erro histórico. Esquecemos de realizar o mais importante treinamento: o treinamento para decifrar e aplicar os códigos da inteligência. Sem eles, não podemos desenvolver nosso imaginário, nossa capacidade de superação das intempéries e nossas potencialidades intelectuais memória superutilizada e códigos da inteligência subutilizados. Deveríamos decifrar esses códigos com a mesma energia... que o garimpeiro penetra nas rochas à procura do ouro. Com o mesmo afinco que o cirurgião rebate a pele... para desnudar tecidos ocultos. Com a mesma garra que o sedento procura água... para saciar sua sede nos tépidos desertos. O senso comum... Acredita falsamente que sua memória é subutilizada. Uns creem que usam 10%, outros 20% e ainda outros um pouco mais da sua memória. Mas esse pensamento popular é ingênuo, simplista e, portanto, precisa de correções. A memória é seletiva. Além disso, abre e fecha dependendo da emoção que estamos vivenciando em um determinado momento existencial. As emoções tensas. Fóbicas, apreensivas, fecham as janelas da memória. As emoções prazerosas, desafiadoras, serenas, as abrem. Apesar de as emoções serenas abrirem as janelas, a memória, ainda assim, é seletiva. Não abre todos os seus arquivos. Já pensou se a memória não fosse seletiva? Qualquer palavra, como carro, avião, amigo, inimigo, medo, nos levaria a acessar milhões de dados que temos arquivados relativos a ela, saturando nosso intelecto. Nosso córtex cerebral não suportaria um turbilhão de dados. Notem que quando estamos com preocupações fixas, pensando obsessivamente em um determinado assunto, ficamos desgastados, acordamos fatigados, sem energia. A seletividade da memória objetiva protege nossa mente contra o congestionamento de pensamentos, imagens mentais e ideias. Apesar disso, se observarmos nossa mente, provavelmente a maioria de nós perceberá que utiliza excessivamente a memória. Por isso, pensa excessivamente e se desgasta também excessivamente gerando a Síndrome do Pensamento Acelerado, ou SPA emoções flutuantes, pensamentos antecipatórios, excesso de compromissos fazem parte do cardápio de uma pessoa hiperpensante. Se as pessoas usassem mais racionalmente sua memória, desgastariam menos seu cérebro, acordariam mais dispostas, elogiariam mais o dia que desabrocha, criariam mais oportunidades para conquistar quem amam, para ter gestos únicos, reações inesperadas, atitudes deslumbrantes. A memória, que já é seletiva, pode ser ainda mais bloqueada pelo estresse intenso. Que, por sua vez, bloqueie o código da intuição criativa, fazendo com que o homobios, isto é, o instinto, prevaleça sobre o homo sapiens, a capacidade de pensar. O estresse pode fechar as janelas da memória em concursos, entrevistas, apresentações públicas, situações novas, desafios empresariais, gerando péssimos desempenhos intelectuais em pessoas brilhantes. Excetuando mecanismos como esses que nos fazem subutilizar a memória, o que está subutilizado em todo e qualquer ser humano são os códigos da inteligência. Ricos e miseráveis, psiquiatras e pacientes, líderes empresariais e liderados têm, por melhor que sejam, um potencial psíquico global contraído por não decifrar plenamente os códigos da inteligência. A Complexa Definição da Inteligência. Três Camadas Psíquicas Antes de começar a comentar sobre os códigos da inteligência, precisamos definir o que é inteligência. Previamente, quero dizer humildemente que desenvolvi ao longo de mais de 20 anos uma das poucas teorias mundiais sobre o funcionamento da mente, a construção de pensamentos e o processo de formação de pensadores. Chamada de inteligência multifocal ou psicologia multifocal. A psicologia multifocal não é uma teoria neurocientífica, mas psicológica e que entra no campo da pedagogia, sociologia, filosofia. A inteligência, para essa teoria, tem definição complexa e difere de outras teorias em diversos aspectos, pois penetra em áreas que outros autores não tiveram oportunidade de estudar como os fenômenos que atuam em frações de segundos na construção das cadeias de pensamentos, imagens mentais, ideias. Mas, em hipótese alguma, minha teoria é melhor do que a dos brilhantes autores consagrados, como Freud, Jung, Gardner, Morin, Piaget, Vygotsky. A psicologia multifocal... Tem sido usada por inúmeros profissionais de saúde mental e em pesquisas, em teses de mestrado e doutorado e cursos de pós-graduação. Apesar da difusão da teoria, quero deixar claro que nenhuma teoria é verdadeira em si. Ela é um corpo de postulados, hipóteses, conceitos, argumentos, dos quais se derivam os conhecimentos. Inteligência Multifocal Pelo fato de ter pesquisado não apenas o processo de construção de pensamentos, mas também a natureza dos pensamentos e os limites da interpretação, me convenci de que a verdade é um fim inatingível. Toda teoria deve ser avaliada, analisada, testada, refletida. Convido o leitor a debater as ideias e exercer sua autocrítica, que são dois dos códigos da inteligência, e tirar as suas próprias conclusões. A Definição da Inteligência o Homo Sapiens, um ser além dos limites da lógica. As três grandes áreas que definem a inteligência. Ao definir nos próximos parágrafos o que é inteligência, gostaria que o leitor não acostumado a esses conceitos não se desanimasse. Será uma sintética exposição. Para a psicologia multifocal, a definição de inteligência é abrangente. E, como o próprio nome da teoria diz, é multifocal, multidinâmica, multifatorial. Alguns autores também sugeriram que a inteligência é multidimensional e modificável. O conceito global de inteligência entra em três grandes estágios ou três grandes áreas. As duas primeiras são inconscientes e a última, consciente. A primeira área é mais profunda. Refere-se aos fenômenos inconscientes que atuam em milésimos de segundos no resgate e na organização das informações da memória e, consequentemente, na construção de pensamentos e emoções. Essa produção é registrada milhares de vezes por dia pelo fenômeno RAM registro automático da memória, construindo a plataforma que forma o eu. Que é a expressão máxima da consciência crítica e capacidade de escolha. Tudo o que percebemos, sentimos, pensamos, experimentamos, tornam-se tijolos na construção dessa plataforma de formação do eu. A segunda área se refere ao corpo das complexas variáveis que influenciam em pequenas frações de segundos os fenômenos que leem a memória e produzem os pensamentos, imagens mentais ideias e fantasias. Entre essas variáveis, destaco como estou, isto é, estado emocional e motivacional. Quem sou? A história existencial arquivada nas janelas da memória. Onde estou? Ambiente social. Quem sou geneticamente? Isto é, a natureza genética e a matriz metabólica cerebral. E o como atuo como gestor da psique? O eu como diretor do roteiro de nossa história. Quando somos abandonados pela sociedade, a solidão é superável. Mas quando somos abandonados por nós mesmos, a solidão é quase insuportável. Augusto Cury em O Futuro da Humanidade. Normalmente as teorias enfatizam os aspectos psíquicos, sociais e genéticos na construção da inteligência. Alguns pensadores se fixaram na interação entre as duas grandes forças geradoras do desenvolvimento em geral e da inteligência em particular, a natureza e a cultura. Não é uma competição, é uma dança. Sim. De fato, há uma dança dinâmica de variáveis, mas que ultrapassa essas duas grandes forças geradoras. Como vimos, além da variável genética e cultural, estão em primeiro plano as variáveis, como atuo como gestor do psiquismo e o grau de abertura das janelas da memória determinado pelos estados emocionais: alegria, tranquilidade, humor depressivo, ansiedade. Ao estudar esses outros fatores, descobrimos que a mente humana é mais complexa do que imaginamos. Por exemplo, pensávamos no passado que somente quem teve uma infância com traumas, saturada de perdas e frustrações, adoeceria, desenvolveria transtornos psíquicos e psicossomáticos. Pobre engano. Sabemos hoje que mesmo os que gozaram de uma infância feliz e sem traumas, que tiveram o privilégio de ter pais amorosos, generosos, solidários, podem ter uma vida psíquica miserável na adolescência e na vida adulta se não aprenderem a decifrar alguns códigos fundamentais ao longo do processo de formação da personalidade. Poderão ser vítimas dos estresses financeiros, estresses existenciais, perdas, Competição predatória, frustrações, preocupações excessivas, enfim, de uma série de variáveis que dilapidam seu patrimônio psíquico, em especial seu prazer de viver. Outro exemplo. Acreditamos ingenuamente que temos pleno domínio do processo de construção de pensamentos, ideias, imagens mentais. Não é verdade. Podemos dominar computadores, carros, aviões. Mas não temos o domínio completo da mais incompreensível das máquinas, a mente humana. As mulheres são mais generosas e inteligentes que os homens. Se elas fossem generais, provavelmente não haveria guerras, pois não teriam coragem de enviar seus filhos aos campos de batalha, enquanto os homens por muito pouco os enviam. Augusto Cury, em a ditadura da beleza. Quantos pensamentos inquietantes perturbam nossa tranquilidade sem que os tenhamos produzido conscientemente? Quantas ideias fóbicas transitam pelo palco psíquico sem que tenhamos permitido que fossem construídas pela vontade consciente? O eu, como gestor psíquico, administrador do intelecto, é apenas um dos códigos da inteligência. Se mesmo sendo um bom gestor psíquico, não dominamos completamente os pensamentos e as emoções da complexa mente humana, imagine-se não decifrarmos esse código. Imagine-se abrirmos mão dessa gestão que ocorre nessa segunda grande área da inteligência. Nesse caso, se usarmos um veículo como uma analogia da mente humana, podemos dizer que somos amordaçados no banco de passageiro, como espectadores passivos de uma viagem que não programamos. Aliás, diariamente milhões de pessoas viajam em suas mentes no território das fobias, das preocupações doentias, da ansiedade, sem ter programado essa viagem entraram em um filme de terror que não queriam assistir o dramático é que o filme roda na sua mente não há tecla para desligar o aparelho mental ao estudarmos a primeira e a segunda grande área da inteligência podemos concluir que o homo sapiens capaz de desenvolver equações matemáticas fórmulas físicas e lógicos programas de computador pode ser tão ilógico a ponto de produzir reações agressivas, desproporcionais e irracionais. Peritos em lidar com números podem perder sua lógica e reagir estupidamente à mínima contrariedade. Médicos, aparentemente dosados diante de seus pacientes, podem reagir sem qualquer controle ao serem questionados por seus pares. Os que se atolam de atividades os que têm uma agenda saturada de compromissos e preocupações frequentemente são ótimos para os outros, mas carrascos de si mesmos. Augusto Cury em O Vendedor de Sonhos. Na realidade, o Homo Sapiens, seja ele um psiquiatra ou paciente, matemático ou aluno, é micro ou macro de acordo com cada momento existencial. Ninguém é plenamente estável e coerente. O nível de flutuação apenas determina o grau de nossas doenças. A terceira grande área da inteligência se refere aos resultados das duas primeiras áreas. Nessa área, se encontram os comportamentos perceptíveis, capazes de ser analisados, avaliados, aferidos. Nessa área se evidencia a rapidez de raciocínio, o grau de memorização, a capacidade de assimilação de informações, o nível de maturidade nos focos de tensão, bem como os patamares de tolerância, inclusão, solidariedade, generosidade, altruísmo, segurança, timidez e empreendedorismo. Na terceira área da inteligência, segundo o conceito da psicologia multifocal, é que são feitos os mais variados testes para se medir os mais diversos tipos de conscientes de inteligência. Entretanto, todos os testes são circunstanciais, parciais e incompletos. Nenhum deles é definitivo. Habilidades que são detectadas em uns não são em outros. Capacidades que são aferidas em um momento, se mudamos as variáveis, como estou. Onde estou, níveis de gestão psíquica não são aferidas em outros. Não vou entrar em muitos detalhes teóricos e científicos sobre essas áreas nessa obra de aplicação psicológica, mas gostaria de dizer que os códigos da inteligência envolvem as três áreas. Decifrá-los e aplicá-los são processos conscientes, mas, ao fazer esse exercício, atingiremos as regiões inconscientes, as camadas mais profundas da inteligência humana. Ainda que não percebamos, destacarei oito códigos da inteligência mais relevantes. Grande parte do que a imprensa escreve é texto de autoajuda, orientação para os leitores fazerem suas escolhas. Apesar de alguns jornalistas não admitirem e nem gostarem dessa linha literária, gosto muito de escrever livros de ficção, mas vários dos meus livros são de não ficção. Alguns deles são classificados erroneamente como autoajuda. Os que os classificam assim não entendem quais são as gritantes diferenças entre um livro de autoajuda e um livro de ciência aplicada, enfim, de psicologia, psiquiatria, pedagogia e filosofia aplicada. Apesar das minhas enormes limitações, procuro democratizar o conhecimento sobre o funcionamento da mente extraído da teoria que desenvolvi. Ser feliz não é ter uma vida perfeita mais humildade para reconhecer os erros, sabedoria para receber uma crítica injusta, coragem para ouvir um não, sensibilidade para dizer eu te amo, desprendimento para falar eu preciso de você. Augusto Cury em 10 leis para ser feliz. Meu objetivo é disponibilizar ferramentas para estimular o debate de ideias, para que os leitores aprendam a atuar em seu psiquismo, a desenvolver consciência crítica, proteger sua emoção, tornar-se gestores da sua mente e serem capazes de expandir seu potencial intelectual e prevenir transtornos psíquicos. Musculatura Intelectual e Emocional sem decifrarmos os códigos da inteligência, não teremos musculatura emocional para irrigar o desenvolvimento da serenidade, do altruísmo, da coerência, da ousadia e da criatividade. Os que expandem sua saúde psíquica, refinam seu prazer de viver e libertam seu imaginário criativo. Não são os que fazem da sua memória um depósito infindável de informações, mas os que se submetem aos mais disciplinados treinamentos intelectuais para decifrar os códigos da inteligência, ainda que o façam intuitivamente, sem nenhuma metodologia educacional. Sem sonhos, a vida é uma manhã sem orvalhos, um céu sem estrelas, um oceano sem ondas, uma vida sem aventuras, uma existência sem sentido. Augusto Cury em: Nunca desista dos seus sonhos. Eis o grande e inaceitável paradoxo. O homo sapiens, ao longo da história, aprendeu a decifrar sua inteligência para atuar no teatro social, mas não aprendeu a decifrá-la para atuar no teatro psíquico, gerir sua peça intelectual. Somos tímidos espectadores, onde deveríamos ser ágeis atores. Diariamente Inúmeras pessoas, ricas ou miseráveis, nas mais diversas sociedades, são vítimas de agressivos sequestros. Os sequestradores estão alojados dentro de si. Essas pessoas vivem sequestradas pelas imagens mentais deprimentes e pelos pensamentos mórbidos confeccionados clandestinamente em seu psiquismo. É raríssimo encontrar um ser humano verdadeiramente livre. Ainda não o encontrei. Somos frequentemente inertes, calados e silenciados no único lugar que deveríamos gritar e nos rebelar. Distribuímos um sorriso social que nem sempre espelha nosso clima emocional. Exemplos tão imaginários, mas tão reais. Imagine um promotor austero e coerente em seu fórum, mas frágil e ilógico em sua psique. Demora horas ou dias para tomar decisões que qualquer um demoraria minutos, como comprar certa roupa, visitar um amigo, fazer uma viagem. Angustia-se e pune-se porque não decide coisas básicas, não aprendeu a decifrar, entre outros códigos, o da autocrítica. Imagine uma enfermeira cuidando carinhosa e corajosamente de seus pacientes em fase terminal, mas sendo péssima no cuidado de si mesma. Diariamente pensa que está com câncer e as portas da morte, só que o seu câncer é imaginário, só existe como fantasia. Faz a sepsia dos curativos com dedicação e irriga seus pacientes com esperança, mesmo que estejam à beira da morte, mas não dá migalhas de esperança para si mesma, ainda que esteja supostamente distante de morrer. Não aprendeu a fazer a sepsia em sua mente, não aprendeu a decifrar o código da higiene psíquica, quem é especialista em cobrar e controlar os outros, está apto para trabalhar em uma financeira e lidar com números, mas não com pessoas. Augusto Cury em A Sabedoria Nossa de Cada Dia. Imagine um estudante aplicado e participativo em sala de aula, mas quando está diante de uma prova escolar, embota seu raciocínio. Sabe toda a matéria, mas parece que não estudou nada. As janelas da sua memória se fecharam, pois o ato de fazer a prova se tornou um ato de terror que trava sua inteligência. Não aprendeu a decifrar o código da proteção da emoção. Situações como essas estão mais próximas de nós do que imaginamos. As pessoas que descrevi são especiais em determinadas áreas, mas falham muito em outras. Não entenderam que seus maiores inimigos estão em sua mente e não no teatro social. Podemos conviver com pessoas injustas, mas ninguém pode ser mais injusto conosco do que nós mesmos. Deveríamos lutar contra nossas mazelas psíquicas, mas nos intimidamos dentro de nós. E fora de nós, onde deveríamos agir com tolerância, nos tornamos combativos, machucamos quem não merece. Vivendo em uma sociedade superficial que não calibra nosso foco, erramos o alvo frequentemente. Em que escolas se ensina a decifrar os códigos? Em que espaço social, em que família ou empresa, se aprende a treinar a filtragem de estímulos estressantes que é um excelente código da inteligência? Esse lamentável erro educacional, sociológico, pedagógico, psicológico tem gerado consequências gravíssimas. As pessoas nem sabem que devem desenvolver um filtro psíquico nem ao menos tem consciência de que devem se proteger para sobreviver. Por isso, as perdas, os percalços sociais, as contrariedades, invadem sua psique com grande facilidade. Muitos usam protetor solar e óculos escuros para se protegerem contra raios ultravioletas, mas não usam protetores para filtrar o lixo psíquico mais grosseiro a que se expõe. Não é esse um paradoxo absurdo e inadmissível? Temos de nos questionar. Já gastamos tempo construindo esse filtro psíquico? Se não gastamos, teremos grande chance de gastar dinheiro com tratamentos. Em que escola se treina decifrar o código do eu como gestor psíquico? Entristece-me como pesquisador do funcionamento da mente saber que temos centenas de milhares de escolas no mundo, mas não há escolas que estruturam o eu para ser líder da psique. Essa situação é tão aberrante quanto desejar que os jovens dirijam um teatro, mas os coloque como meros espectadores na plateia. Ou que pilotem um avião, mas os coloque como passageiros e não na cabine de comando. Grande parte das pessoas de todas as nações não sabe sequer que tem um eu, e muito menos que este deve exercer um controle de qualidade dos seus pensamentos. Em todos os lugares, sabe-se que devemos exercer o controle de qualidade de produtos e serviços, mas não se fala sobre exercer o controle de qualidade sobre as ideias, imagens mentais, fantasias. O sistema educacional, como já apontei outras vezes, tem o objetivo de preparar os alunos para o mercado de trabalho e não para a vida, mas, no fundo, não prepara para nenhum dos espaços. Pois uma pessoa doente exercerá de forma doentia suas atividades profissionais. O sistema educacional estressa tanto os mestres quanto os alunos por pautar sua retórica na transmissão de informações e não nos códigos da capacidade de intuir, criar, filtrar estímulos estressantes, gerenciar pensamentos. O sucesso é mais difícil de ser trabalhado do que o fracasso. O risco do sucesso é enterrar nossos sonhos e se tornar uma máquina de trabalhar. Augusto Cury, em O Vendedor de Sonhos. Em que universidade se ensina a pensar antes de reagir? Ao longo desses anos, exercendo a psiquiatria e psicoterapia, além de treinar diversos psicólogos, percebi que muitos bons profissionais da minha área inclusive da medicina, não decifraram os códigos da inteligência. Esse é um dos motivos pelo qual psiquiatras, médicos de outras especialidades e psicólogos estão mais predispostos a ter transtornos psíquicos. São excelentes para cuidar dos outros, mas se esqueceram de cuidar de si mesmos. São dedicados para aliviar a dor dos outros, mas se esqueceram de investir em seus projetos pessoais. Em que universidade se treina sistematicamente os alunos para decifrar o código da capacidade de pensar antes de reagir? Os universitários judeus, palestinos, europeus, chineses, americanos saem com milhões de informações em seu intelecto. Muitos decifram a linguagem da razão, mas poucos a da sensibilidade e do carisma. Muitos decifram a linguagem do individualismo, mas poucos a do altruísmo. Por isso não entendem que os fortes usam as ideias, enquanto que os fracos, as armas. Os fracos impõem suas verdades, os fortes as submetem ao debate. Os fracos segregam-se em seus feudos, os fortes lutam pela espécie humana. Por não trabalharem a verdadeira força, alguns recuam diante das perdas, outros, ao contrário, reagem agressivamente diante delas. Não equipam sua capacidade de pensar antes de reagir, não elaboram suas respostas nos focos de tensão. Os sonhos não determinam o lugar em que você vai estar, mas produzem a força necessária para tirá-lo do lugar em que está. Augusto Curien nunca desista dos seus sonhos. Quantos seres humanos estão no ápice do desespero nesse exato momento, inclusive pensando em tirar suas vidas? Porque não aprenderam a confrontar, discordar, reciclar os pensamentos pessimistas? Como é possível sobreviver sem decifrar esse código? A mente pensa tolices, a emoção dá crédito a elas. E o eu ingênuo, que não sabe descaracterizá-las e filtrá-las, paga a conta. A vida tão bela e singela torna-se assim uma fonte de ansiedade. Relações falidas sem decifrar os códigos. Pais e professores que não treinaram para ler as letras do alfabeto da gestão da sua psique e da arte de pensar antes de reagir terão reações desproporcionais diante de desapontamentos dos filhos ou alunos. Controlarão, bloquearão, tolherão, mas não educarão. Amantes se machucarão mutuamente por diminutos comportamentos que rejeitaram. Colegas de trabalho terão ciúmes fatais dos pares que se destacarem. Quantos seres humanos socialmente invejados, como executivos, médicos, jornalistas, no silêncio de suas casas ou escritórios, não ferem quem mais amam? São calmos quando seus íntimos lhes dão retorno, mas explosivos quando turvam as suas expectativas. Será que nos recolhemos no templo da paciência diante dos íntimos que nos decepcionam? Alguns dizem, eu sou sincero, sou marcadamente honesto, tudo que vem à minha mente eu falo. Na realidade, seu excesso de honestidade é um reflexo de que não decifraram o código do autocontrole. São servos dos seus impulsos. Há pessoas insuspeitas que lesam seriamente o direito dos outros. Que você seja um vendedor de sonhos. Ao fazer os outros sonhar, não tenha medo de falhar. E se falhar, não tenha medo de chorar. E se chorar, repense a sua vida, mas não desista. Dê sempre uma nova chance para si mesmo e para quem ama. Augusto Cure em O Vendedor de Sonhos em que instituição religiosa e social se treina a decifrar o código do altruísmo e o código da capacidade de se colocar no lugar dos outros Enxergar os outros com nossos olhos é uma tarefa superficial não exige treinamento mas enxergá-los com os olhos deles exige refinado treinamento Sem decifrar esses códigos ainda que sejamos profissionais de saúde mental jamais entenderemos as lágrimas que não foram choradas, as dores que não foram expressas, os conflitos que não foram verbalizados. Tudo que falarmos do outro será um espelho do que somos e não do que eles realmente são. Não respeitaremos as divergências, não entenderemos que exigir que os outros sintam e pensem como nós é uma exigência insana e inumana. É não compreender que nossas diferenças são decorrentes de nossa complexidade psíquica e nenhuma delas nos exclui da fascinante família humana. Líderes políticos e religiosos, se não decifrarem o código de se colocar no lugar dos que o confrontam, cometerão canibalismo psíquico. Bloquearão, silenciarão, excluirão. Creiam, o canibalismo não foi extinto na atualidade, apenas assumiu outras formas. Alguns anulam seus pares em nome dos seus dogmas, outros em nome da nação, religião, ideologia, raça, teoria científica. Não somos um número de cartão de crédito, uma conta bancária, mas seres humanos únicos. Apesar dos nossos defeitos, somos estrelas vivas no teatro da existência. Augusto Curien, é você é insubstituível. não há mágica para decifrar o código. Se alguém quiser ter saúde psíquica e expandir os horizontes da sua inteligência, não há atalhos, não há mágica. Deve decifrar o código da inteligência, conhecer o funcionamento básico da mente humana e fazer exercícios, estágio intelectual, educação continuada. A mente humana é um terreno inóspito, sinuoso e cheio de segredos, um espaço infinito e ao mesmo tempo Tão pequeno que cabe dentro de um cérebro, um fenômeno tão concreto e ao mesmo tempo tão impalpável, um terreno que reis, políticos e intelectuais falharam em conquistar. Se não tivermos sucesso mínimo nessa empreitada, como vamos atuar eficientemente no processo de construção dos pensamentos castradores e aterradores? Como vamos ser gestores da mais importante das empresas, a psique, a única que não pode ir à bancarrota? Muitos não sabem que os sintomas psicosomáticos, como dores de cabeça, gastrite, nó na garganta, fadiga excessiva, são sintomas de insolvência da sua empresa psíquica. São sinais graves de que estão endividados, quase falidos. Mas quem se preocupa seriamente com a contabilidade da qualidade de vida? Somos lentos para agir, frágeis para mudar nosso estilo de vida. Houve um empresário, por exemplo, que se tornou riquíssimo. Começou com uma loja, passou para duas, três. Depois de dez anos, era dono de uma invejável cadeia de lojas de roupas. Sabia vestir milhares de pessoas, mas nunca aprendeu a vestir a sua psique para protegê-la e encantá-la. Tinha milhões no banco, mas sua mente estava endividada por ideias pessimistas e emoção irritadiça, e seu corpo estava em um real estado de falência. Só descobriu isso depois de um grave infarto que quase o levou a ser vestido por um caixão de madeira. Há um mundo a ser descoberto dentro de cada ser humano. Há um tesouro escondido nos escombros das pessoas que sofrem. Só os sensíveis e sábios os descobrem. Augusto cure em o futuro da humanidade. Não se engane. A tarefa de explorar e investir em sua saúde psíquica é exclusivamente sua. Ela é insubstituível. Nem os mais excelentes psicoterapeutas ou psiquiatras poderão realizá-la por você. No máximo, serão facilitadores do processo objetivo também desse livro. Mas como explorar o mundo intangível da mente humana? Como penetrar nos seus espaços insondáveis? Como prevenir transtornos psíquicos? Como expandir os horizontes do intelecto e as fronteiras da emoção? Através do desenvolvimento das funções mais importantes da inteligência. Os códigos de uma emoção e um intelecto brilhante, extraordinário, intuitivo, criativo, não estão na carga genética, embora sejam alguns dos fenômenos a serem considerados, nem na genialidade ou poderes particulares de uma casta de privilegiados, mas no treinamento intelectual. O exercício imprescindível. Um ourives precisa das ferramentas certas para ferir o diamante e dar forma à joia. Um biólogo precisa de ferramentas apropriadas para invadir o invisível mundo intracelular. Um astrônomo precisa de equipamentos adequados para vislumbrar fenômenos que estão a anos-luz de distância da Terra. Do mesmo modo, um ser humano. Que almeja percorrer as avenidas do mundo escuro, tão belo e tão ameaçador, tão concreto e tão impalpável, que o constitui como um ser pensante, precisa também de ferramentas apropriadas. Existem ferramentas ou códigos universais? Devido à diversidade cultural, genética, religiosa, é questionável uma teoria psicológica falar em ferramentas ou códigos universais para explorar a mente humana, pois o que serve para um europeu não serve para um indiano. O que serve para um americano não é útil para um africano, correto? Entretanto, depois de mais de duas décadas de análise sistemática do funcionamento da mente, estou convicto de que realmente existem no psiquismo humano ferramentas ou códigos intelectuais que transcendem a cultura, religião, povo, sexo. Descobri-las e utilizá-las metodológica ou intuitivamente pode determinar. Aonde uma pessoa vai chegar em suas atividades sociais, profissionais e afetivas? Eles são capazes de propiciar tranquilidade nas tormentas, transformar uma pessoa tímida em intrépida, impulsiva em ponderada, individualista em altruísta, alienada em interativa. Sem utilizá-los, ricos serão miseráveis. Índios amazônicos criarão fantasmas. Intelectuais serão meninos agitados pelos ventos dos estresses. Psicoterapeutas reduzirão a complexidade dos seus pacientes e os aprisionarão nas estreitas fronteiras dos seus diagnósticos. Ninguém é 100% lógico. Por mais que possamos procurar a racionalidade, a coerência e a serenidade, nenhum ser humano é 100% lógico. E se porventura alguém conseguir ser 100% lógico, racional, é aconselhável fugir dele, pois será um carrasco, um aparelho de reagir e julgar rígido. Estará preparado para se relacionar com máquinas e não com os imprevisíveis e contraditórios seres humanos. Só os computadores são invariavelmente matemáticos, nem é desejável sê-lo. Por quê? Porque não apenas a irritabilidade, o egoísmo e a arrogância são frutos ilógicos da emoção, mas também o amor, a compaixão, a solidariedade e o perdão. Steven Pinker, professor de psicologia e diretor do Centro de Neurociência Cognitiva no Instituto Tecnológico de Massachusetts, reconhece que ainda há muitos mistérios sobre a mente, a consciência, o self, o significado, o conhecimento e a ética. Mas discordo quando diz que a mente é um sistema de órgãos de computação para resolver o tipo de problema que os nossos ancestrais enfrentavam para se manterem vivos. A mente só resolve os problemas de sobrevivência se for treinada, equipada, educada. Uma vez equipada com os códigos da inteligência, a capacidade de resolução mental ultrapassa os limites da lógica. Tem uma versatilidade inatingível para os computadores. Explique o que é o amor. Ele é inexplicável. Toda pessoa que ama é ilógica. Se entrega mesmo sem ser correspondida. Quem tem paciência com quem erra é ilógico. A paciência não pode ser prevista em um código lógico de computador. É mais do que esperar, dar um intervalo de tempo. É uma intenção subjetiva. É confiar e dar crédito a quem não merece, pelo menos em um determinado momento. Quem se esquece de si mesmo e pensa na dor do outro, também é ilógico. Quem crê que seus pensamentos são verdades absolutas está preparado para ser Deus e não um ser humano. Augusto cure em Os Segredos do Pai Nosso. O ódio e o amor, a arrogância e a humildade nascem em fontes muito próximas, em fontes que transcendem os limites das leis da matemática, no indecifrável, imprevisível mundo da mente humana. Quem aprende a decifrar os mais excelentes códigos da inteligência deixa o mundo intolerante e inflexível da lógica e dos números e se humaniza, torna-se paulatinamente resiliente, maleável. Solidário, sensível, compassivo, paciente, generoso e magnânimo. Quanto mais decifra os códigos, mais uma pessoa se torna um ser humano e menos deixa de ser um deus rígido e autossuficiente. Infelizmente, como não aprendemos a decifrar os códigos, temos mais deuses do que seres humanos na humanidade. Os códigos são universais. Um pajé e um intelectual. Se um pajé não romper o cárcere da rotina e desenvolver a capacidade de extrair o máximo de prazer nas diminutas coisas da existência, que é um dos códigos da inteligência, sua emoção poderá ser empobrecida, flutuante, instável. De modo semelhante, se o proprietário de uma empresa de extração de petróleo não reciclar sua rotina e lapidar sua capacidade de extrair o belo, poderá dormir sob uma fortuna incalculável, mas terá grande chance de ser um miserável, cronicamente insatisfeito e instável. Sem decifrar o código da inteligência, precisará de notáveis estímulos para ter sobras de prazer. Sua história perderá a excitação. O planeta psíquico é tão complexo que pode mudar as leis da matemática. A adição pode gerar diminuição. A multiplicação pode gerar contração. Só não entende esses paradoxos quem nunca se arriscou a explorá-los. Há mulheres que vestem grifes famosas, seus corpos reluzem cores e formas graciosas, mas suas emoções disfarçam a tristeza através de sorrisos programados. São seres humanos fascinantes que perderam o fascínio da vida. Se um africano. Pertencente a uma tribo sem contato com a civilização moderna, treinar sua intuição e autocrítica, que são outros códigos para explorar a psique, certamente será flexível, versátil para enfrentar suas dificuldades. Conseguirá, por exemplo, ver seus obstáculos por outros ângulos e terá, assim, melhores condições para superá-los. Caso contrário, seus obstáculos serão arquivados de maneira superdimensionada pelo fenômeno RAM. Registro automático da memória, formando zonas de conflitos que chamam na psicologia multifocal de janela killer. Cunhei esse termo para mostrar que o volume de ansiedade ao entrarmos em uma janela killer é tão grande que bloqueia o acesso a milhares de outras janelas, impedindo que o eu encontre informações para construir pensamentos e ideias inteligentes. As janelas killer são pequeníssimas áreas do córtex cerebral, mas nelas estão arquivadas nossos traumas, fantasias, fantasmas, crises, fobias, ciúmes, sentimentos de inveja, baixa autoestima, timidez, complexo de inferioridade, necessidade neurótica de poder, de controlar os outros, de ser perfeito. De outro lado, temos as janelas lights que contêm as experiências de segurança. As imagens altruístas, a solidariedade, a tolerância, a generosidade, a paciência, a autoconfiança, a autoestima, os prazeres, a capacidade de se colocar no lugar dos outros, a sensibilidade, a necessidade de inclusão. As janelas killer ou zonas de conflitos travam ou bloqueiam os códigos da inteligência, a lucidez, o raciocínio esquemático, a serenidade, a sabedoria, a racionalidade humana. As janelas light, ao contrário, os promovem. Janela da Memória é um território de leitura em um determinado momento existencial. Sonhos sem disciplina produzem pessoas frustradas. E disciplina sem sonhos produz pessoas autômatas que só sabem obedecer a ordens. Augusto Curien nunca desista dos seus sonhos. O desafio de cada ser humano é abrir o máximo de janelas em um determinado momento para dar respostas lúcidas e coerentes. Entretanto, quando entramos em uma janela killer, as experiências doentias nela existentes geram um volume de ansiedade que bloqueia o acesso às demais janelas. Desse modo, reagimos sem pensar, instintivamente como animais. Produzimos respostas agressivas e irracionais, débeis. Se, por exemplo, um membro de uma tribo africana vir um raio caindo sobre uma árvore, chamuscando-a, se não decifrar minimamente o código da autocrítica para filtrar o estímulo estressante, poderá formar uma janela killer. Toda vez que estiver diante de um raio e ler essa zona de conflito, terá reações distorcidas e anacrônicas. O raio poderá deixar de ser um fenômeno natural e se tornará um fenômeno sobrenatural. Será associado a um deus ou um monstro, gerando superstições, dogmas, traumas. Nos ambientes modernos, de modo semelhante, há pessoas que, por não desenvolverem o código da autocrítica, dão um valor sobre-humano para as palavras e imagens de certas pessoas, produzindo ícones, ídolos políticos, divindades científicas que silenciam suas vozes. Ninguém é digno do pódio se não usar seus fracassos para conquistá-lo. Augusto Cure em Nunca Desista dos Seus Sonhos. É mais fácil adoecer do que pensamos. Todos nós construímos inúmeras zonas de conflitos ao longo do processo de formação da personalidade, desde uma simples fobia até um nojo excessivo por um inseto. Desde a aversão por alturas até a aversão por lugares fechados. Desde uma reação impulsiva diante de um filho até uma reação apreensiva diante de uma plateia. Desde um sentimento de culpa pelo passado até um sentimento de angústia pelo futuro. Existem em nossa psique fenômenos que se tornaram deuses ou monstros? Reconhecer nossas miserabilidades é um outro código da inteligência. Parece tão fácil falar. Mas muitos não têm coragem para reconhecer suas mazelas. Quem não decifra esse código arrasta suas doenças ao longo de todo o traçado da sua história. Tem chances mínimas de ser saudável. De modo semelhante, se um executivo de uma empresa transcontinental não refinar o código da autocrítica e da intuição diante dos seus desafios, não abrirá o leque da sua mente para enxergá-los por outros ângulos. Em vez de esses desafios gerarem oportunidades criativas, produzirão fantasmas e medo do futuro que o assombrarão. Ninguém é digno da sabedoria se não usar suas lágrimas para irrigá-la. Augusto Cure em A Sabedoria Nossa de Cada Dia. Tanto a mente de um indígena da Amazônia como a de um intelectual de Oxford tem facilidade de criar fantasmas, eles só mudam sua roupagem. Por que nossa mente tem tal facilidade? Porque os pensamentos conscientes nos quais se alicerçam a racionalidade do homo sapiens são de natureza virtual, não são reais em si mesmos. Tudo que você e eu pensamos sobre nós mesmos e sobre os outros não é concreto, essencial, mas fruto de um sofisticado sistema de interpretação. Toda interpretação é passível de inúmeras distorções. Goleman comentou que informações são estímulos bioenergéticos, originados nos órgãos sensoriais, que chegam ao sistema nervoso central através dos nervos. Ao serem levados ao cérebro, os estímulos são codificados e armazenados em áreas específicas, onde se interpretam e se diferenciam as informações provenientes de um mesmo órgão sensorial. Como o Goleman diz, os estímulos. Tais como as palavras e as imagens, sofrem uma sequência de processos para serem assimilados pelo córtex cerebral, camada mais evoluída do cérebro. Uma vez atingindo o córtex, como vimos, as variáveis emocional, como estamos, histórica, o que somos, social, onde estamos, e genética, nosso código, e a atuação do eu como gestor psíquico, influenciam a maneira como interpretamos cada estímulo. Pequenas mudanças nesses ambientes deslocam a interpretação. Uma simples mudança em nosso estado emocional de tranquilidade para o de ansiedade diante de um mesmo comportamento de um filho, expresso em dois momentos distintos, gerará interpretações distintas, ainda que em alguns casos imperceptíveis. Tranquilo, um pai pode ser tolerante com o erro de um filho, ansioso, um pai pode ser implacável. Diante de um mesmo comportamento, quem acha que seus pensamentos são verdadeiros tem vocação para ser Deus e não humano. A verdade humana nunca é pura, mas interpretativa. Quando deciframos os códigos da inteligência, nos tornamos mais flexíveis, tolerantes, inclusivos. Entendemos que, mesmo na ciência, as verdades científicas podem ter coerência, mas frequentemente não são eternas nem imutáveis. Muitas grandes verdades caem a cada dez anos. Se no campo científico há tanta flutuação, imagine nas relações humanas. Ninguém é digno do oásis se não aprender a atravessar seus desertos. Augusto Cury, em. Treinando a emoção para ser feliz. Quantas vezes, depois de algumas horas de discussão, achamos que extrapolamos, que poderíamos ter agido de outro modo? Nossa verdade caiu. Quantas vezes, fora do calor das tensões, percebemos que valorizamos coisas sem importância e sofremos estupidamente por tolices? Nossa verdade diluiu-se. Precisamos treinar diariamente. Dar um choque de lucidez na nossa capacidade de interpretar a vida e seus eventos. Caso contrário, é quase impossível não cometermos erros inumanos, como foi o caso de Einstein. Vejamos. Os códigos que Einstein não decifrou. A falha inconcebível de Einstein. Os mais importantes códigos ou funções da inteligência estão bloqueados em cada ser humano. Em uns, excessivamente, em outros, de forma menos gritante. Einstein decifrou alguns importantíssimos códigos, como o código da intuição criativa, da arte da dúvida, do debate de ideias, da observação rigorosa. O gênio da física libertou o seu imaginário. Andou por ares nunca antes imaginados, reciclou paradigmas, produziu um corpo de conhecimentos que revolucionou a maneira como vemos o universo. Enxergou eventos físicos de modo único. Sua teoria foi de uma engenhosidade assombrosa. Einstein foi considerado um dos maiores cérebros humanos. Mas teve alguns códigos da inteligência represados? Sim foram tão represados que ele cometeu algumas falhas inadmissíveis na relação com um dos filhos mas raramente se comenta esse assunto na imprensa mundial einstein era um homem simples sociável gentil amante da música mas o código da resiliência a ser estudado e o código da capacidade de se encantar atenta e prolongadamente com os pequenos estímulos da rotina diária estavam contraídos o pensador da física explorou muito o mundo à sua volta, mas pouco o pequeno e infinito mundo da sua mente. Não decifrar esses códigos foi provavelmente um fator que contribuiu para que ele construísse vilões em sua própria psique. Tivesse traços depressivos, pensamentos mórbidos, pessimistas. Einstein provavelmente também não decifrou na plenitude outros códigos que ultrapassavam os limites da lógica, como o código do altruísmo e da capacidade de se colocar no lugar do outro. Como comentei no livro O Futuro da Humanidade, se tivesse desenvolvido esses códigos em seu psiquismo, jamais teria deixado de visitar, por anos a fio, seu filho, portador de uma psicose, no manicômio em que o internou. O grande Einstein se apequenou. Abandonou um filho no momento em que este mais precisava dele. Como pode um humanista agir sem humanidade? Como pode um pai colocar o filho no rodapé da sua história por ser psicótico? Einstein foi a primeira grande celebridade da ciência, mas enquanto brilhava, seu filho vivia no anonimato de um manicômio. Todos os pais amam estar ao lado dos filhos que estão no pódio. Mas a excelência do amor revela-se quando se está ao lado daqueles que nunca saíram das últimas fileiras. Não se comenta que o homem que mais conheceu as forças do universo físico foi derrotado pelos fenômenos de um universo mais complexo, o universo psíquico. Os delírios, as alucinações, as imagens mentais surreais e os pensamentos desorganizados do seu filho eram fenômenos mais complexos. Do que os estudados na teoria da relatividade geral. Tais fenômenos o perturbaram. O ambiente tétrico do hospital e seu sentimento de impotência em lidar com fatos ilógicos também o angustiaram. Por não decifrar determinados códigos da inteligência, o gênio da física agiu em algumas áreas sem nenhuma genialidade. A vida é cíclica. Quem hoje é aplaudido amanhã poderá ser vaiado. Quem hoje é humilhado, amanhã poderá ser exaltado. Augusto Curien, O Vendedor de Sonhos 2. A Missão: Os Buracos Negros da Mente Humana. Einstein estudou os complexos buracos negros que são capazes de sugar e destruir estrelas e planetas inteiros como a Terra. Mas não sabia que na psique humana existem buracos negros. As janelas Killers, capazes de sugar e destruir nossa solidariedade, altruísmo, lucidez e raciocínio esquemático nos focos de tensão. Freud decifrou o código da ousadia, da capacidade intuitiva, do olhar multifocal, da sensibilidade, do raciocínio esquemático, do processo de observação detalhado. Por isso foi o grande produtor do conhecimento mas não decifrou plenamente o código da tolerância, do altruísmo, da democracia das ideias. Se o tivesse decifrado, descobriria que a verdade absoluta não existe na ciência, que a verdade é um fim inatingível. Sim, se o tivesse decifrado, jamais baniria da família psicanalítica amigos que contrariavam suas ideias, em especial em relação à teoria da sexualidade. O grande Freud talvez suportasse as críticas de fora, mas não teve maturidade para suportar as críticas que surgiram dentro do ninho psicanalítico. Não admitiu ser confrontado pelos seus íntimos. Quem quer o brilho do sol tem de adquirir habilidade para superar adversidades. Tem de ser resiliente para atravessar o breu da soturna noite. A vida é uma grande aventura onde noites e dias se alternam. Não há milagres. Só o milagre da vida. Augusto Curien, o Código da Inteligência. E o mestre dos mestres, Jesus Cristo, decifrou esses códigos. Ele falhou nos focos de tensão quando o mundo desabava sobre ele? Como lidou com os opositores que surgiram ao redor da sua mesa? Tentei, através da análise crítica, derrubar o mito Jesus, mas esse homem me assombrou. No último jantar. Ciente de que morreria do modo mais inumano possível no dia seguinte, decifrou o código da proteção da emoção e do gerenciamento dos pensamentos. Por isso, para sombra da psicologia, conseguiu ter apetite em uma situação na qual qualquer um teria anorexia. Nesse jantar, anunciou que alguém o trairia, mas não o identificou. Pela proximidade da sua morte, sua tolerância e generosidade deveriam estar tragadas pelas janelas killers do medo e da angústia, mas decifrou o código do altruísmo, da resiliência, do carisma e da capacidade de se doar sem esperar o retorno. Somente isso explica por que, em vez de expor publicamente a traição de Judas Iscariotes, o protegeu e ainda por cima deu um pedaço de pão a ele. Seguro, disse-lhe. O que tendes de fazer, faça-o depressa. Não tinha medo de ser traído, mas de perdê-lo. Diferente de Freud, ele incluiu, abraçou e respeitou quem o decepcionou ao máximo. Há mais mistérios entre desejos e sonhos do que imagina nossa van psicologia. Desejos são intenções superficiais. Sonhos são projetos de vida. Desejos não resistem ao calor das perdas. Sonhos criam raízes nas dificuldades. Até os psicopatas têm desejos de mudança, mas só os que sonham transformam sua realidade. Augusto Cury. Em nunca desista dos seus sonhos. E as nossas falhas É fácil criticar quem não decifra os códigos da sua inteligência. Somente grandes pensadores, como Einstein ou Freud, erraram nas relações humanas? Se voltarmos o dedo indicador para nós mesmos, passaríamos ilesos? Será que não temos zonas de conflitos que nos têm levado a colocar pessoas importantes no rodapé da nossa história, ainda que não admitamos? Quem não é herói em alguns momentos e vilão em outros? Quem não é maduro em determinadas funções da inteligência e infantil em outras? Que psicólogo, pedagogo, sociólogo ou filósofo não tem reações incoerentes e tolas quando atingido por determinados tipos de estresses? As quatro Armadilhas da Mente: Não há ser humano lúcido que não reaja com estupidez e nem outro tranquilo que não tenha seus momentos de desespero. Devemos ter consciência de que somos uma massa de seres humanos imperfeitos vivendo em uma sociedade de pessoas imperfeitas. Você vai frustrar as pessoas próximas e elas irão frustrá-lo. Por isso, o código da tolerância não é uma opção nas relações humanas, mas uma necessidade insubstituível. Primeira armadilha da mente humana: o conformismo. O ser humano pode viver amordaçado dentro de si, ainda que sua língua esteja livre para falar. Pode viver acorrentado, ainda que suas pernas estejam soltas. Pode viver asfixiado, ainda que seus pulmões estejam abertos. Há diversas armadilhas mentais que são construídas clandestinamente ao longo do processo de formação da personalidade humana elas nos aprisionam no lugar em que todos deveríamos ser livres nenhum ser humano está livre delas por isso nenhum ser humano é plenamente livre seja ele uma criança ou um adulto um intelectual ou um iletrado um psiquiatra ou um paciente um europeu ou um africano lucidez para reconhecê las e humildade para assumi las são fundamentais para superá las como quase tudo na psique é de mão dupla, as armadilhas da mente humana bloqueiam a capacidade de decifrar os códigos da inteligência e, por sua vez, a incapacidade de decifrar determinados códigos constrói essas armadilhas. Somos vítimas e vilões da sociedade. Somos vítimas e vilões de nós mesmos. Nos textos seguintes abordarei quatro dessas armadilhas. Elas impedem o desenvolvimento da excelência psíquica, afetiva, social e profissional. Tais armadilhas podem estar presentes, de maneira sutil ou marcante, em cada um de nós. Até pessoas ativas, dinâmicas, empreendedoras, desembaraçadas, as alojam em seu psiquismo. O conformismo. O conformismo é a arte de se acomodar, de não reagir e de aceitar passivamente as dificuldades psíquicas, os eventos sociais e as barreiras físicas. O conformista amordaça o eu, impedindo-o de lutar pelos seus ideais, de investir em seus projetos, de transformar a sua história. Não assume sua responsabilidade como agente transformador do mundo, pelo menos do seu mundo. As sociedades modernas, Tornaram-se uma fábrica de pessoas ansiosas. O normal é ser estressado, irritadiço, estar fatigado. O anormal é abraçar as árvores, falar com as flores, fazer da vida um espetáculo. Se estiver estressado, você é normal. Augusto Cury em O Futuro da Humanidade. O conformista acredita que todas as coisas são obras do destino. Já o ativista acredita que o destino é uma questão de escolha. O conformista é vítima do seu passado. O ativista é autor da sua própria história. O conformista vê a tempestade e se amedronta. O ativista vê no mesmo ambiente a chuva e enxerga a oportunidade de cultivar. O conformista se aprisiona no passado. O ativista se liberta no presente. Existem seres humanos 100% conformistas ou ativistas? Não, porque ninguém bloqueia todas as funções da inteligência ou as liberta completamente. Alguns são magníficos para decifrar os códigos da inteligência em determinadas áreas, mas conformistas em outras, e vice-versa. Alguns são ágeis para ganhar dinheiro, mas lentos para conquistar o que o dinheiro não compra. Alguns são seguros para dirigir carros, mas frágeis para controlar suas reações. Alguns são peritos em conquistar metas profissionais, mas lentos para conquistar seus filhos, alunos, colegas de trabalho. Alguns são exímios leitores de livros, mas péssimos leitores de comportamentos. Alguns são brilhantes para investir na sua empresa, mas péssimos para investir em si mesmos. O conformismo é uma arte da mente que arrasta grande parte dos jovens e adultos. Não é catalogado como doença, mas é uma característica doentia da personalidade pulverizada em todas as sociedades. Soterra habilidades, anula dons, contrai competências, bloqueia algumas funções mais notáveis da inteligência. Alguns conformistas não conseguem nem ser conquistadores no teatro social, muito menos no teatro psíquico. Não exploram nem o que as pessoas têm de melhor, nem o que possuem de mais rico. Vivem na superfície. Você pode conviver com milhares de animais e talvez nunca será frustrado. Mas se conviver com um ser humano, por melhor que seja a relação, um dia haverá algumas intensas frustrações. Tal consciência nos protegerá. Augusto Cury em Maria, a maior educadora da história. Júlio Malta, é nome fictício, mas história real. Era filho de um grande empresário. Sempre teve os melhores carros à sua disposição. Cartão de crédito quase que ilimitado. Frequentava os melhores hotéis. Viajava de primeira classe nos aviões e desdenhava dos que viajavam em classe econômica. Acreditava em destino, acreditava que estava destinado a viver uma vida de nababo, de abastado, eternamente. Todo ser humano quer ser reconhecido, todo ser humano precisa escrever a sua própria história. Como tinha tudo ao seu redor, teve uma desvantagem competitiva em relação aos seus colegas que pouco tinham. Não decifrou que, se na juventude é aceitável a dependência dos pais, na vida adulta ela é uma fonte de ansiedade, baixa autoestima, complexo de inferioridade. Não decifrou a capacidade de lutar pelo que ama. Pensou que o dinheiro comprava tudo, mas não comprou o amor da sua esposa, o respeito dos amigos, o prazer pelas coisas simples. Não cursou faculdade, não se preparou para assumir um trabalho na empresa da família. Condenou-se a ser um eterno dependente, um filho que vivia à sombra do pai. Pouco a pouco afundou nas drogas, se deprimiu e se tornou um alcoólatra. Até que, depois de vários tratamentos fracassados, descobriu que, mais do que uma doença psíquica, tinha um eu doente, conformista, inerte, sem reação. Tinha tudo e não tinha nada. Não tinha uma história. Entendeu que um ser humano sem história é um livro sem letras. A duras penas começou a reescrevê-la. Ele precisava tratar de sua doença, mas precisava muito mais se reconstruir como ser humano. O conformista é inerte e mentalmente preguiçoso, pelo menos na área em que se considera incapaz e inábil. Não exerce suas escolhas por medo de assumir riscos não expande seu espaço por medo da crítica prefere ser vítima a agente modificador da sua história prefere ser amante da insegurança a parceiro do entusiasmo prefere enterrar seus talentos a dar a cara para bater os conformistas transformam fracassos em medo os determinados transformam derrotas em garra a vida é um grande contrato de risco tem curvas imprevisíveis e acidentes inevitáveis. Augusto Cure em Filhos Brilhantes, Alunos Fascinantes. O conformismo amordaça pessoas fascinantes. Se um aluno não for conformista e tiver péssimo desempenho nas provas, decifrará o código da capacidade de lutar, reagir, ficará incomodado. Debaterá ideias, melhorará sua concentração. Dedicará mais tempo e energia para virar o jogo e se superar como Einstein, que não era um aluno brilhante nos primeiros anos da escola. Mas, se for conformista, formará janelas doentias que o aprisionarão e o levarão a acreditar que o seu destino está traçado. Transformará mentiras em verdades. Acreditará ser incapaz, limitado. Destituído de inteligência, intelectualmente inferior aos seus colegas. Quantos milhões de jovens não estão formando nesse exato momento janelas traumáticas que assassinam sua capacidade de empreender, de se aventurar, ter gana, garra, autoestima? Algumas pessoas que foram desprezadas publicamente nunca mais se ergueram, outras que foram abandonadas por quem amam nunca mais desenvolveram autoconfiança. Ainda outras que perderam uma ou mais vezes seu emprego nunca mais acreditaram em si mesmas. Deixaram de usar ferramentas para explorar sua psique. Deixaram de decifrar os códigos da sua inteligência. Sentenciaram-se à nulidade. Ninguém pode asfixiar, anular e amordaçar mais um ser humano do que ele mesmo. Tornaram-se algozes do seu ser. Rotularam-se e se deixaram rotular. Alguns estão sempre auto aprisionando, achando que serão depressivos, fóbicos, obsessivos para sempre. Não lutam desesperadamente pela sua saúde psíquica. Não percebem que são, acima de tudo, complexos seres humanos e, como tal, podem desenvolver a capacidade de proteger sua emoção, gerenciar pensamentos, filtrar estímulos estressantes desconhecem o tesouro soterrado nas pilhas das suas perdas se decifrassem os códigos da inteligência romperiam suas algemas se reciclariam e se preparariam para uma segunda jornada afetiva e profissional a sabedoria não está em não falhar ou sofrer mas usar nossas falhas para amadurecer e nosso sofrimento para compreender a dor dos outros Augusto em O Mestre Inesquecível Reis das Desculpas Os conformistas são os reis das desculpas. Sempre têm justificativas para não atuar, não treinar, não exercitar seu intelecto. Raramente duvidam daquilo que os controla e proclamam. Não concordo comigo mesmo, não aceito esse destino. Claro que há fatalidades que não dependem de nós e sobre as quais não temos controle. Devemos aceitá-las com humildade e serenidade, mas no que depender de nós, jamais deveríamos nos isentar de agir. Alguns conformistas vestem o um manto da humildade, mas por dentro exalam o aroma do egoísmo. Nem sempre o conformista é egoísta com os outros, mas certamente o é consigo mesmo. Não tem um caso de amor consigo mesmo, não usa todo o seu potencial para executar seus sonhos e superar suas falhas. Os conformistas parecem desapegados a preconceitos, mas na realidade são profundamente aferrados à sua visão estreita de vida e aos seus maneirismos, manias. Alguns parecem desprendidos do dinheiro condenam o materialismo, mas no fundo o amam silenciosamente. Coloque uma fortuna em suas mãos que o moço da cobiça que hiberna como janela killer no seu inconsciente se despertará. Alguns são mestres dos disfarces dizem que está tudo bem não assumem suas reais dificuldades não pedem ajuda nem treinam o seu eu para correr riscos têm medo de ser criticados vaiados vencidos reafirmo que todos nós bebemos elevadas doses de conformismos em algumas áreas da nossa personalidade Alguns são ótimos para resolver problemas dos outros, mas são péssimos para resolver os seus. Outros são intrépidos para estimular seus amigos a sair do lugar, mas não têm coragem de vencer sua paralisia. Preferem a falsa proteção do casulo em que se escondem a ousar viver em um mundo livre com suas nuanças e perigos. Os perdedores veem os raios e se amedrontam. Os vencedores vêm a chuva e com ela a oportunidade de cultivar. Augusto Curien, revolucione sua qualidade de vida. Segunda Armadilha da Mente Humana, o Coitadismo. O coitadismo é a arte de ter compaixão de si mesmo. O coitadismo é o conformismo potencializado, capaz de aprisionar o eu para que ele não utilize ferramentas para transformar sua história. Vai além do convencimento de que não é capaz. Entra na esfera da propaganda do sentimento de incapacidade. O coitadista faz marketing de suas crenças irreais. Impotências e limitações. Não tem vergonha de dizer sou desafortunado, sou um derrotado. Nada do que faço dá certo. Não tenho solução. Ninguém gosta de mim. São pessoas com notável potencial, mas que o jogam no lixo. Incorporam o papel dramático e autopunitivo de que estão programados para serem fracassados. Nada é tão violento contra si mesmo. Nem todo conformista é coitadista, mas todo coitadista é um conformista. Por que o coitadista demonstra seu complexo de inferioridade e suas miserabilidades? Porque usa sutilmente, e às vezes inconscientemente, a sua miséria para que os outros gravitem na sua órbita. Portanto, tem ganhos secundários com sua propaganda. O conformista está sempre esperando que os outros o encorajem, o animem, o estimulem com palavras tais como: você é capaz, não desista, você é inteligente, você é querido. É rico e não sabe. Depende das migalhas dos outros para sobreviver, ter atenção, ser valorizado. Não decifra os códigos da sua inteligência. Deixa que os decifrem por ele condena-se assim a uma eterna mesmice. Os fracos julgam, os fortes compreendem. Os fracos são rígidos, os fortes são tolerantes. Augusto em 12 semanas para mudar uma vida. Maria Lúcia tomava 12 medicamentos, entre tranquilizantes e antidepressivos, quando atendi pela primeira vez. Estava doente há dez anos. Era depressiva, solitária, negativista, insociável. A cada dez palavras que proferia, nove eram para reclamar da vida. Não saía de casa nos últimos anos. Era professora, mas não exercia profissão. Considerava-se imprestável para estar à frente de uma classe. Seu marido não ganhava o suficiente para suprir as necessidades da casa. Considerava seu marido um fraco. Ele se calava porque dependia do pai dela para completar o orçamento familiar. Eram cúmplices de sua miséria sem terem consciência plena disso. O pai ia diariamente cuidar da filha. Ele a elogiava, a levava aos médicos, acariciava, valorizava, aconselhava, mas Maria Lúcia não reagia. Nenhum medicamento fazia efeito. Diariamente dizia que estava passando mal, que sua vida não tinha sentido. Às vezes, tinha crises dramáticas em que batia a cabeça na parede. Seu pai. Era chamado às pressas para socorrê-la. No início do tratamento, estimulei-a a sair da plateia, a entrar no palco e dirigir o roteiro da sua vida. Mas ela preferiu ser uma atriz figurante. A prática do coitadismo a impedia de decifrar seu potencial intelectual. Tinha medo de ser ela mesma. Se melhorasse, quem dela teria piedade? Como poderia sugar a energia dos seus filhos, marido e, em especial, do seu pai? Sim. Ela estava realmente doente, não estava simulando, mas não sabia que havia aprendido a usar sua doença para ter ganhos secundários, para ter migalhas de prazer e atenção. Os meses se passaram e, pouco a pouco, foi lapidando o seu eu para sair da plateia. Resistia em deixar de ser doente, embora conscientemente o quisesse. Como a vida tem acidentes imprevisíveis, um dia sua mãe morreu. Tempos depois, seu pai arrumou outra esposa, e em poucas semanas ela entrou em choque com a madrasta. Foi um caos. O pai se afastou da filha, o dinheiro secou, a superatenção se evaporou, e agora tinha de sair do útero da sua casa e se virar no útero social. Foi o que fez. A mulher coitadista decifrou vários códigos da inteligência. Começou a resgatar seus sonhos e a lutar por eles. Começou a enfrentar suas crises e seus sintomas sem apoio de ninguém. Começou a enfrentar seus fantasmas interiores. Para quem não saía da cama, era uma tarefa árdua. Mas, pouco a pouco, a imprestável profissional começou a brilhar como professora. Rompeu as algemas psicossociais que financiavam sua doença e libertou sua inteligência. Os fracos excluem, os fortes abraçam. Os fracos fecham as portas, os fortes dão tantas chances quantas forem necessárias. Augusto Curien, 12 Semanas para Mudar uma Vida. Os coitadistas não sabem que a autopiedade é uma masmorra psíquica que asfixia o prazer, amordaça o desenvolvimento das funções mais importantes da inteligência e bloqueia a excelência intelectual e emocional. Quem tem dó de si mesmo constrói seus alicerces psíquicos no vazio. Há vários níveis de operacionalidade do coitadismo. Os coitadistas clássicos são facilmente notados. Nunca mudam, não saem do lugar. São cansativos, repetitivos, pessimistas, propagandistas de sua miserabilidade. Mas há os que são ativistas, socialmente valorizados, mas têm traços sutis de coitadismo. São fortes para muitas coisas, mas frágeis para tantas outras. Não conseguem parar de fumar, beber excessivamente, serem irritados, impulsivos, viciados em trabalho. Foram derrotados por inúmeras tentativas frustradas. São injustos consigo mesmos. Sentenciaram-se de que são imutáveis. Acorrentados: Aos que lutam pelo que pensam. Batalham por suas ideias, mas se acham pobres, miseráveis diante de sua impulsividade, irritabilidade, humor depressivo ou sintomas psicossomáticos como dores de cabeça, dores musculares, queda de cabelo, gastrite, fadiga excessiva, não levam desaforo para casa, mas diariamente levam desaforo para dentro. Sabem que precisam reescrever alguns capítulos de sua vida, mas não têm força para pegar a caneta do seu eu e o papel da sua alma. Muitos coitadistas são autodestrutivos, não têm um romance com a própria vida. Alguns são muito amados, e quem os ama suplica para que cuidem de sua saúde, mas eles insistem em se autodestruir, em falar que são incapazes, em dormir poucas horas de sono, em se atolar de atividades profissionais. Só param quando estão no leito de um hospital ou no leito de um túmulo. Quando você consegue saber qual é o seu limite? Todos os pais e professores amam estar ao lado dos filhos e dos alunos que estão no pódio, que atingem os primeiros lugares, mas a excelência do amor revela-se quando nos colocamos ao lado daqueles que nunca saíram das últimas fileiras. Augusto Cury em O Código da Inteligência. Alguns coitadistas são humanos com os outros, mas inumanos consigo mesmos. gostam de cuidar das pessoas, mas são péssimos para cuidar de si. são vagarosos naquilo que deveriam ser desesperados. os coitadistas, como os conformistas, se auto abandonaram. todos nós temos algumas doses de coitadismo em nossa personalidade, ainda que imperceptível. Todos nós preservamos alguns conflitos que mimamos como se fossem animais de estimação. Ninguém pode tocar nesse animal, se não viramos uma fera. Algumas pessoas são mansas, mas quando cutucadas em certas áreas, ficam irreconhecíveis. Os coitadistas bloqueiam seu psiquismo porque são contra ter ambições sem saber o papel fundamental delas. Ambições são importantes? Sim, algumas são legítimas e valiosíssimas. Quem pode desprezar a ambição de ter saúde psíquica, ser tranquilo, feliz, sábio, solidário, ter uma vida confortável, procurar excelência profissional? Quem não decifrar o código da ambição ao explorar sua psique, viverá sempre na superfície. Mas o coitadista acha que todas as ambições são malditas. A pobre energia do desejo e a forte energia da ambição. O coitadista, bem como os conformistas, não entende que ambição é vital para o eu mudar suas rotas. Não entende que a energia da ambição suplanta a energia do desejo. Desejo é uma intenção superficial. Ambição é um projeto de vida. Desejo é alicerçado pelo ânimo. Ambição é alicerçada pela garra. Os ambiciosos só descansam quando atingem suas metas. Os coitadistas descansam antes de entrar na raia. Você tem ambições saudáveis ou desejos tímidos? Se tem desejo de conquistar pessoas difíceis, a energia do desejo se dissipará no calor das primeiras decepções. Mas se decifrar o código da ambição para conquistá-las, as decepções nutrirão sua força. E as frustrações alimentarão sua criatividade. Um homem tosco, rude, irritadiço, se tiver apenas o desejo de ser romântico, morrerá sendo agressivo, mas se decifrar o código da ambição do romantismo, de se refazer, de se reorganizar, poderá dar um salto. Esse código pautará sua agenda, o levará a traçar um projeto diário que o controlará e o fará surpreender quem ama. Dirá coisas inesperadas, fará elogios inusitados, terá gestos inesquecíveis, regará suas atitudes com gentileza. Um pai fechado, rígido, que é um manual de regras de comportamento e que só pensa em trabalho, se apenas tiver o desejo de conquistar e ter admiração dos seus filhos, morrerá distante deles. Não terá êxito. Mas, se decifrar o código da ambição da conquista, revolucionará sua agenda chorará se necessário, reconhecerá seus erros, pedirá desculpas, será mais flexível, relaxado, aberto, brincará, se soltará e terá mais coragem de contar seus dias mais difíceis para seus filhos, para que eles o fotografem em seu inconsciente como um pai humano, próximo, afetivo, instigante. Alguns têm desejo de ser organizados, mas passa ano, entra ano e continuam desleixados. Outros têm desejo de ser econômicos, de gastar menos do que ganham, mas quando vem um novo produto, são escravos da euforia. Não pensam no amanhã, gastam o que não têm. A sociedade está tão neurótica na atualidade que as crises financeiras e as pressões profissionais podem adoecer tanto ou mais do que os traumas do passado. Os pais da psicologia se remoeriam em seus túmulos se soubessem que o útero social se tornou uma fábrica de pessoas doentes. Não basta a energia do desejo. Até um psicopata tem desejo de mudanças. Quem não tem uma sólida ambição de superar seus conflitos não potencializa seu tratamento psíquico. Tem chance de levar para o túmulo suas fobias, inseguranças, obsessões, baixa autoestima, alcoolismo, dependência de outras drogas. Os coitadistas e conformistas esmagam as habilidades do eu para decifrar os códigos da inteligência. Aprisionam-se nas tramas da mesmice, bebem da fonte dos desejos, enquanto os agentes modificadores da sua história bebem da fonte da ambição, do manancial dos projetos de vida. Educar é viajar no mundo do outro sem nunca penetrar nele. É usar o que passamos para transformar no que somos. Augusto Curien, Maria, a maior educadora da história. Terceira armadilha da mente humana: o medo de reconhecer os erros. O medo de reconhecer erros é, acima de tudo, o medo de se assumir como um ser humano com suas imperfeições, defeitos, fragilidades, estupidez, incoerência. Formamos nossa personalidade em uma sociedade superficial que esconde nossa humanidade e supervaloriza nosso endeusamento. Hoje, quem está brilhando poderá amanhã cair em desgraça para que outro o substitua. O pódio é cíclico. Não há espaço para dois lugares. Além disso, a mídia constrói e destrói mitos. Podemos ter dignidade para estar entre os primeiros lugares, ainda que nunca subamos no pódio, e mesmo fiquemos entre os últimos lugares. Uma minoria ganha o Oscar, o Nobel, o Grammy. Uma minoria torna-se ícone social e profissional mas como veremos podemos desenvolver os hábitos dos profissionais excelentes e brilhar ainda que nunca sejamos um ícone podemos revolucionar o ambiente em que estamos ainda que anonimamente por vivermos em uma sociedade que valoriza os super-heróis negamos consciente ou inconscientemente nossa humanidade temos medo de assumir o que realmente somos seres humanos, mortais, falíveis, demasiadamente imperfeitos. Não há sábios que não tenham loucuras? Gostamos de ver as chagas dos outros, não as nossas. Os noticiários televisivos expõem as falhas alheias e cativam nossos olhos, enquanto ficamos na sala, silenciosos, escondidos de nós mesmos em nossas poltronas. Não é possível desenvolver as funções surpreendentes da inteligência, as ferramentas mais importantes para explorar nossa psique, se não tivermos coragem de enfrentar nossa realidade, descortinar algumas áreas de nossa personalidade. A psique, como temos visto, é como um teatro, mas um teatro real, onde encenamos uma peça concreta. Quem representa essa peça, que não se assume, que não reconhece suas loucuras, viverá artificialmente, não amadurecerá. O melhor educador não é o que controla, mas o que liberta. Não é o que aponta os erros, mas o que os previne. Não é o que corrige comportamentos, mas o que ensina a refletir. Não é o que desiste. Mas o que estimula a começar tudo de novo? Augusto Curien, Maria, a maior educadora da história. Errar é humano, mas não admito meus erros. O ser humano é de um lirismo ácido. Todos sabem que errar é humano. Mas insistimos em ser deuses. Temos a necessidade neurótica de ser perfeitos amamos conviver com pessoas simples, despojadas, mas complicamos nossa vida. A energia gasta pela necessidade neurótica de ser perfeito é caríssima, esmaga o prazer de viver. O medo da crítica, do vexame, da rejeição, do pensamento alheio, dos olhares sociais tem feito mentes brilhantes apagarem seus luzeiros. Por nada e ninguém podemos deixar de decifrar o código da espontaneidade. Quem não decifra, pouco a pouco se deprime. Nossa liberdade não pode estar à venda por preço algum, mas a vendemos por bobagens, a trocamos com incrível facilidade. Veja os exemplos: quando alguém nos aponta um erro, mudamos de cor e trocamos de humor. Quando alguém revela alguma atitude estúpida, ficamos indignados. Nas relações em que o poder é desigual, a situação é pior. Quando um paciente corrige um psiquiatra, gera um escândalo. Quando um funcionário aponta uma falha de um executivo, é sinal de irreverência. Quando um filho discorre sobre um comportamento débil de um pai, revela um desacato à autoridade. Nada tão absurdo, nada tão imaturo. Nas relações desiguais, o vírus do orgulho contagia em frações de segundo o cérebro daquele que se considera superior, levando a silenciar a voz do que está em posição inferior. Tais reações são doentias, pois não há psiquiatra, executivo e pais que não falhem e, às vezes, vexatoriamente. Quem usa a relação de poder para impor suas ideias não é digno do poder em que está investido. Quantos professores não cometeram acidentes na formação da personalidade dos seus alunos, ainda que sem o perceber, porque nunca tiveram coragem de pedir desculpas quando levantaram a voz desnecessariamente ou julgaram precipitadamente? Não decifraram o código do desprendimento e da generosidade. Certa vez, um professor fez um aluno repetir várias vezes uma palavra que não conseguia articular diante de seus colegas até acertar. Quanto mais tentava, mais errava e mais arquivava janelas killers dentro de si até que começou a chorar e o professor se arrefeceu poucos segundos pautam uma história sua atitude desastrosa aprisionou esse jovem aluno no lugar que deveria ser espontâneo e livre o resultado nunca mais mesmo quando adulto conseguiu falar em grupo ao tentar se expressar tinha falta de ar excesso de suor seu coração parecia que ia sair pela boca o seu cérebro se preparava para fugir do monstro do vexame, da humilhação, cravado em sua psique. Muitos pais querem que seus filhos sejam humanos, mas eles mesmos se comportam como se fossem supra-humanos. Pais no mundo todo, da Europa à China, do Oriente Médio, às Américas, querem que seus filhos reconheçam seus erros, mas, neuroticamente, não reconhecem os erros deles. Querem que seus filhos se humanizem, mas eles se comportam como deuses. Quem não decifra os códigos da inteligência acaba formando deuses, jovens e sensíveis, frios, que só pensam em si mesmos. Quem os decifra e os aplica tem grande chance de formar pensadores que decifrarão e aplicarão também esses códigos. O excelente mestre não é o que mais sabe. Mas o que mais tem consciência do quanto não sabe. Não é o que é viciado em ensinar, mas o mais ávido a aprender. Não é o que declara os seus acertos, mas o que reconhece suas limitações. Augusto Curien, Maria, a maior educadora da história. O Código do Amor. Há milhares de jovens nas universidades destituídos de sensibilidade, com traços marcantes de psicopatias. Têm cultura acadêmica, mas não são solidários, tolerantes, altruístas. Ao contrário, são egoístas, radicais, sectários. Desconhecem o código da família humana. Amam sua religião, sua ideologia política, seus pais, seu time esportivo, sua raça, mais do que a espécie humana. Se um dia dirigirem sua nação, cometerão atrocidades, não se importarão com as necessidades dos outros. Está corretíssimo, do ponto de vista psiquiátrico, psicológico e sociológico, o famosíssimo pensamento: Amai o próximo como a ti mesmo. Quem é o próximo? O próximo não foi definido, porque inclui todas as raças, todas as culturas, todas as religiões. Só foi definido quem deve decifrar o código do amor, amar como a si mesmo. Que intrigante sabedoria! Como abordo no livro Pais brilhantes, professores fascinantes. Quanto pior for a qualidade da educação nesse século, mais importante será o papel da psiquiatria e da psicologia clínica. Não têm tido elas papéis em franco processo de crescimento? Estamos ensinando as crianças e os adolescentes a conhecerem as entranhas dos átomos que nunca verão, mas não o seu complexo planeta psíquico. É preponderante ensiná-los a conhecer seu psiquismo, bem como os códigos para deixarem de ser vítimas dos traumas da infância, das perdas da adolescência, das frustrações da vida adulta. Como nas sociedades modernas. As mulheres estão doentes pelo padrão ditatorial de beleza. Elas chegam diante do espelho e fazem uma guerra. Dizem: Espelho, espelho meu, existe alguém com mais defeitos do que eu? Mas cada mulher tem sua beleza única. Beleza está nos olhos de quem enxerga. Augusto Cury em A ditadura da beleza. Uma pessoa que defende suas ideias está correta. Mas quem defende demasiadamente sua posição revela uma grande insegurança. Não se deixa influenciar, corrigir, repensar. Defender excessivamente nossas opiniões reflete fragilidade. Há pessoas educadas que nos primeiros cinco minutos de conversa são agradabilíssimas, parecem seres angelicais, mas conviver com elas é um tormento. Tecem mil argumentos para sustentar suas atitudes. Nunca reconhecem erros, nunca pedem desculpas. Sugam a energia vital dos outros por falar muito e procurar excesso de atenção. Não cresceram psiquicamente. O homem Jesus teve reações que chocaram o mundo e nos deram grandes lições antes de ser preso. Decifrou códigos nos quais seus mais importantes seguidores tropeçaram vexatoriamente. Era seguro, lúcido, coerente, enfrentava os vales do medo com incrível coragem, mas quando precisou decifrar o código das lágrimas, não se segurou. Quando precisou se despir da sua força e decifrar o código da autenticidade, admitiu sua dor com uma clareza cristalina, dizendo que sua alma estava deprimida até sua morte. Quando atravessou o deserto do desespero, não se calou. Discorreu sobre o seu drama como digo no livro Mestre do Amor, chamou três amigos, Pedro, Tiago e João, que em momentos depois o decepcionariam, o abandonariam, e lhes disse que sua alma estava profundamente deprimida naquela hora. Só um ser humano verdadeiramente forte pode declarar sem medo sua fragilidade. Só um ser humano maduro não tem medo de si mesmo. Os grandes líderes espirituais frequentemente são solitários, não dividem seus sentimentos, suas angústias, seus desertos existenciais com ninguém. Têm medo da crítica, medo da rejeição, medo de ser expostos publicamente. O mesmo fenômeno da solidão, do isolamento psíquico, ocorre com muitas celebridades, intelectuais e profissionais bem-sucedidos. Quando estão no auge da fama e precisam dividir o peso do sucesso, se calam. Quando precisam dialogar com amigos sobre a asfixiante carga de estresse gerada pelo excesso de compromissos, chafurdam na lama do isolamento. Quando precisam se humanizar e falar dos seus sentimentos ocultos, se fecham. Ficam sozinhos mesmo quando aplaudidos. Muitos não sabem que decifrar o código para falar de si e reconhecer seus erros é altamente relaxante, reconfortante, agradável. A sociedade nos estimula a ser deuses, mas tentar ser um deus perfeito e intocável é altamente desgastante e psicamente deprimente. Quem quer desfrutar do néctar das mais belas flores tem de vencer o medo do desconhecido, superar o medo das alturas e voar para ares nunca antes respirados. Augusto Curien. Revolucione sua qualidade de vida. Reconhecer nossas debilidades, entrar em contato de maneira nua e crua com nossa realidade, não é apenas um passo fundamental para oxigenar a inteligência, reeditar nossa memória e superar nossos conflitos, mas também para mergulharmos nas águas do descanso, para bebermos das fontes mais excelentes da tranquilidade. Lembre-se de que os tranquilizantes podem diminuir a agitação psíquica, mas não produzem a tranquilidade existencial. As técnicas psicoterapêuticas podem expor as causas de nossas mazelas, mas só nós podemos mudar nosso estilo de vida. É preciso decifrar os códigos da inteligência para cumprir esses nobres objetivos. A quarta armadilha da mente humana: o medo de correr riscos. O medo de correr riscos bloqueia a inventividade, a liberdade, a ousadia. Há inúmeras pessoas que travaram sua inteligência e enterraram seus projetos de vida pelo medo de correr riscos. Não são conformistas nem coitadistas. Eles almejam escalar seus alvos, mas não ousam. Procuram transformar seus sonhos em realidade, mas se inquietam com os riscos da jornada reconhecem suas fragilidades, assumem suas limitações, mas não ultrapassam suas fronteiras. Não decifram o código do ânimo de fazer de sua agenda um canteiro de aventuras. Quem decifra o código de que é necessário correr certos riscos para transformar seus projetos em realidade, tem essa consciência. A existência é um contrato de risco. Por mais cuidados que se tenha, diariamente inúmeros riscos nos rondam: risco de infartar, de se acidentar, de ter crises financeiras, de ser assaltado, de cair um avião em nossa cabeça, de tropeçar na calçada, de quebrar ossos praticando esportes, de ser decepcionado pelo cônjuge ou namorado, de ser frustrado pelos filhos, de ser traído pelos amigos, de ter inimigos sem motivo algum, de não preencher. As expectativas dos outros, de ter reações incoerentes. Eliminar todos esses riscos da humanidade geraria pessoas autoritárias, individualistas, em agressivas, deprimidas, entediadas. O risco implode nosso orgulho, esfacela nosso egocentrismo, nos une, nos estimula a criar laços, experimentar a difícil arte de depender uns dos outros. Sem riscos, a psique não teria poesia, criatividade, intuição, inspiração, coragem, determinação, espírito empreendedor, necessidade de conquista. Sem riscos, não conheceríamos o sabor das derrotas, nem o paladar das vitórias, pois elas seriam um destino inevitável, não fruto de batalhas. Sem riscos, não erraríamos, não choraríamos, não pediríamos desculpas, não teríamos necessidade da humildade em nosso cardápio intelectual. Quem triunfa sem risco, sobe no pódio sem glória. Augusto Curien, nunca desista dos seus sonhos. Um código que nos humaniza. O código da consciência de que a vida é um grande contrato de risco nos humaniza. Sem tal consciência, não entenderíamos que um dia todos iremos, como digo no livro O Vendedor de Sonhos, para o pequeno palco de um túmulo, diante de uma plateia em lágrimas. Nos comportaríamos como imortais, revestidos de um poder incontrolável e selvagem, ainda que tenhamos nobres títulos acadêmicos. Os riscos diante do caos da morte tornam ditadores em crianças, psicopatas em meninos, reis em frágeis seres. Os riscos abortam nossa neurose de grandeza e nos fazem enxergar a grandeza das coisas pequenas, como a suavidade da brisa, as gotas de orvalho, as pulsações do coração, o sorriso de uma criança, a fé de um idoso. Os riscos nessa brevíssima existência também nos fazem ver as lágrimas de autor da existência no choro de um bebê que saiu do útero materno e entrou no útero social, e no choro de uma plateia diante de alguém que saiu do útero social e entrou no útero de um túmulo. O código dos riscos: Não deveríamos viver uma vida arriscada, radical, irresponsável. Não. Não é esse código que devemos decifrar. Não devemos correr riscos pelos riscos. Colocar nossa vida e a dos outros em perigo desnecessariamente, pois a vida é única e espetacular. Cuidar dela carinhosa e responsavelmente é a tarefa mais nobre de um mortal. Mas devemos saber que realizar sonhos, conquistar pessoas e atingir a excelência profissional impõe riscos diários. Para conquistar a plateia de alunos, há riscos. É necessário decifrar vários códigos da inteligência, teatralizar a exposição, humanizar o educador, contar histórias, provocar a inteligência dos alunos, mas há o risco de ser desprezado, ser considerado tolo, utópico. Vender ideias em uma sociedade consumista implica muitos riscos. Para arrebatar o coração de uma mulher é necessário, entre outras coisas, surpreender, encantar, ser afetivo, intuitivo. Mas há riscos, inclusive, de invadir espaços. Perdas e frustrações fazem parte da pauta de ricos e miseráveis, intelectuais e iletrados. O que nos diferencia é a forma como lidamos com elas. Augusto Curien, a sabedoria nossa de cada dia. Como disse no livro, nunca desista dos seus sonhos. Quem vence sem riscos, triunfa sem glória. Quem vence sem glória, triunfa sem lágrimas. Quem vence sem lágrimas, triunfa sem humildade. Quem vence sem humildade, triunfa sem valorizar seus pares e nem a luta da jornada não basta superar o conformismo o coitadismo e nem reconhecer nossos erros enfim superar as três armadilhas da mente comentadas anteriormente